noite, caros participantes do grupo Taubaté SP. Estamos no dia 24 de julho de 2017, um sábado. Esta é a segunda edição da nossa rádio e hoje trazemos um assunto sobre a tentativa de se postar uma informação que burlaria as regras do grupo, do que concerne a postagem de grupos e links estranhos. Item 4 das regras. Acreditando que a suposta informação importante que tinha para a população estaria imune às regras deste grupo, o senhor Roberto Freitas, que inclusive já teve um perfil deletado pelo Facebook justamente por causa dessa informação, entrou em contato comigo via chat para perguntar se poderia alertar o grupo sobre a qualidade da água em nossas casas. Ao que eu respondi que sim, caso tal informação não contivesse propaganda. Se fazendo de desentendido, ele disse que o grupo dele, específico para o que iria informar-nos, poderia ser verificado. Ou seja, ele ia simplesmente nos passar aqui o link de um grupo. Percebendo isso, respondi-lhe que sua postagem era simples propaganda do grupo. Ele não estava interessado em alertar o grupo porcaria nenhuma. Entre outras coisas, disse-lhe que se abrisse exceção a ele, o grupo perderia o foco e viraria mero mural de propaganda. Mesmo assim, minutos depois da nossa conversa no chat, ele postou o link do grupo para ser aprovado. Claro que foi deletado, como tantos outros. Não conformado com isso, escreveu uma mensagem no grupo, que foi aprovada, por não conter propaganda, dizendo que eu, o administrador do grupo, é que não tinha interesse em informar as pessoas sobre a qualidade da água. O que se seguiu então foi um curto debate, conforme pode ser verificado nesses arquivos. Nesse debate, eu o desmascarei. Caso ele tivesse mesmo interesse em alertar o grupo sobre algo dito importante, o teria feito dentro das regras. Eu dei print de tudo e os arquivos estão à disposição de quem quiser. Só pedir. Além disso, postarei os arquivos nos comentários desta postagem. Ele deletou a mensagem contendo o debate logo depois do último comentário, que disse que o mal da informática era o print. Eu ia responder que sim, mas só para quem pode ser desmascarado pelo print. Depois disso, fui ver se a tal informação importante era mesmo importante, porque se fosse, eu a pegaria e colocaria aqui no grupo por minha conta. Mas com o que eu me deparo? Com exageros. Trata-se de uma desinformação sobre a água da Sabesp. Ele a faz parecer como se ela fosse urina. Ora, se a água da Sabesp fosse mesmo do jeito que ele diz ser, a população inteira já estaria agonizando em hospitais, doente. Provavelmente o senhor em questão teve atritos com a Sabesp. E raivoso quer atacá-la, mas ao mesmo tempo quer fazer propaganda de si mesmo, divulgando seu grupo, que, diga-se de passagem, não passa de um grupo sensacionalista, sem o menor respaldo. Não aconselho ninguém a verificar. O que ele parece querer é tentar colocar um grande número de pessoas contra a Sabesp. Ninguém aqui está defendendo a Sabesp. Eu mesmo não gosto do seu sistema de atendimento, que, ao meu ver, é péssimo.
e nem nas suas contas, que vez por outra se vem na forma de facada. Mas não vamos exagerar. Não vamos colocar a água que eles também da Sabesp e seus familiares bebem como porcaria. Aqui no Taubaté SP, ele, o senhor em questão, encontrou alguém que não caiu na sua conversa. Os participantes daqui estão protegidos de boatos. Claro que ele vai postar o seu link em outros grupos, menos protegidos. Quando vocês se depararem com tal postagem e tiverem visto esse comentário sobre, já saberão do que se trata. Boa noite e bom final de semana a todos.